Olá, minha família, daqui fala vosso boi, dar os bois. Estamos aqui mais uma vez no canal TV Mucudo News, o canal que não tem nada de bunglebang. Aqui só falamos a verdade. Alpito da Alvorada, mais uma vez, dia 22, manifestação em todo o território nacional, ok? Vamos estar mais na rua, mais uma vez, para reivindicar os nossos direitos. Por causa de quê, dar os boi? A subida do preço da gasolina e a subida dos preços das cestas básicas, minha família. O saco de arroz hoje se encontra lá em cima, 17 a 15 mil kwanzas. O angolano luta para ter 3 refeições diárias. Agora, já não vai ter nem sequer uma refeição diária. Meus amigos e minhas amigas, este aqui é o momento. Este ano promete. Por favor, você que se encontra em casa, não foste nessa manifestação do dia 17, do dia de ontem. Agora, esse é o momento. Esta é a tua oportunidade para reivindicar os seus direitos. Eu ainda acho que o povo angolano ainda é covarde. Por que que eu digo isso, que o povo angolano ainda é covarde? Porque quando eu estava aí na manifestação do dia de ontem, né? Eu estava num autocarro na qual tinha muita gente. E essas mesmas pessoas que vieram a reclamar da subida das cestas básicas, ou seja, a subida do preço das cestas básicas, estiveram a reclamar acerca da gasolina, estiveram a reclamar do próprio presidente, muita gente a dizer que não gosta do presidente João Lourenço, não gostam mesmo, mas estas mesmas pessoas também estiveram a criticar os cidadãos que estiveram lá na manifestação, os cidadãos que estiveram a ir para manifestar-se. Estas pessoas são covardes sim, porque stand-by, ou seja, na beca, falam muito, mas quando é no momento de ir em frente, recuam. São covardes. São covardes. Não seja covarde. Povo, povo angolano, não sejam covardes. Jovem angolano, não sejam covardes. É? É o momento de nós reclamar e reivindicar. Até quando dar os bois vai estar aqui nesta cadeira, amacipar, abrir a mente de muitos jovens. Até quando? Porque eu não sou imortal. Qualquer momento vocês podem ver que desapareci. Em qualquer momento eu posso deslocar de uma outra banda. Em qualquer momento eu posso ter uma outra linhagem de pensamento. Então, enquanto estou aqui vivo, enquanto estou aqui a debater e estar de frente contra o sistema, este é o momento de nos unir. Toda a população angolana precisa de ir nesta manifestação. Eu estou a pedir você, cidadão angolano, não vamos só reclamar nas nossas casas, não vamos só reclamar nas praças, não vamos só reclamar, ah, não, não sei lá. Não, vamos nas manifestações, porque aí sim você tem direito, você ali é livre de expressar, de dar tudo, ou seja, de descarregar tudo que você tem na mente e trazer o seu pensamento positivo lá na manifestação. Não é na tua casa, sai da tua casa e venha na manifestação no dia 22 do corrente mês. Já não foste ontem, no dia 17. Imagina só eu sou um youtuber, não sei se sou influencer, não sei, mas eu me considero como youtuber, né? Porque traz conteúdo aqui nesta plataforma. Então, um youtuber, qual é a função do youtuber? É trazer matérias aqui na plataforma para despertar, fazer o que? Para despertar a população angolana. É trazer conteúdos, aquele conteúdo que a TPA, a TV Zimbo, Jornal de Angola, não traz, nós aqui trazemos e transmitimos para você, né? Esta aqui é a minha função. Então, no dia da manifestação também, a minha função é de fazer o que? É só de pegar as imagens na internet e disponibilizar aqui nas redes sociais. Mas eu não sou assim, eu não sou covarde. Eu não sou apenas um youtuber de estar só no estúdio, falar. Não, família. Eu sou um youtuber que mete a bota na massa. Vocês viram o vídeo que disponibilizei ontem. Eu ainda vou passar aqui este vídeo. Eu estava lá no terreno. Eu estava lá se manifestar. Eu estava lá exigir os meus direitos. Eu estava lá filmar esta mesma manifestação. Então, meus amigos, minhas amigas, você deve ir na manifestação porque é legítimo. Isso não é crime, família. Não é crime se manifestar. Está lá na Constituição Nacional. Artigo 40 está lá. Ok? Está lá escrito. Todo cidadão é livre de se manifestar. Todo cidadão é livre de se reunir e fazer uma manifestação. Por causa de quê? Por causa de um descontente. Se você está descontente,
com João Lourenço, então tu deves se manifestar. Se tu está descontente com a subida exorbitante dos preços das cestas básicas, da gasolina, de tudo que existe aqui em Angola, então você é livre de se manifestar. Está no seu direito. Cidadão, se manifestar não é crime. Você pode ir fazer a tua manifestação. 5, 6 pessoas, 4 pessoas, 10 pessoas podem ir e fazer manifestação. Ok? Então, amigos e amigas, angolanos e angolanas, este aqui é o momento. Já não foste ontem, no dia 22, eu quero te ver você lá. Eu quero te ver você ir se manifestar. Ok? Então, este aqui é o conteúdo de hoje, porque o apito da Alvorada já está em cima. Você pega a matéria, começa a disseminar esta mesma informação, divulga bastante, compartilha bastante este vídeo. Se você não tem tempo de divulgar assim com as suas próprias palavras, então pega este vídeo, divulga no Facebook, no WhatsApp, TikTok, qualquer sítio onde você queres para divulgar, você livre, ok? Então, é nós aí, sem ele, gir, gir, papo, família!